Constantino o Grande. Imperador de Roma. César Augusto. Construiu uma nova Roma. E uma nova religião. Ele as fundiu em um império que durou séculos. Ele mudou o mundo para sempre. Seu poder, autoridade e influência moldaram nosso mundo. Esta é a história dele. Uma história de romance, intriga, poder e conquista. Constantino o Grande. A História. Parte 4. Constantino o Grande. César, imperador de Roma. O camponês ilegítimo que virou o homem mais poderoso da Terra. Que governou o maior império que o mundo já viu. Um império que se estendia do Oceano Atlântico até o rio Eufrates, da Grã-Bretanha à África. Mas como ele conseguiu manter unido esse grande e vasto império? Bom, ele seguiu um plano engenhoso. Ele uniu seu império em um grande sistema, um que combinava a Igreja e o Estado, que combinava todas as religiões, incluindo o cristianismo e o paganismo. Ele criou um substituto, um império falsificado. Pois na época, de certo modo, havia dois impérios, o dos Césares e o de Cristo, Roma e o cristianismo, um império falso e o verdadeiro império. Era um choque de impérios. E parecia que o impostor, o império falsificado, com todo o seu poder, riqueza e controle, triunfaria. Mas aí, o império, o verdadeiro império, contra-atacou. Não com espadas, lanças e escudos, mas com a palavra, o caminho, a verdade e a vida. Vamos ver como foi o desenrolar da batalha enquanto o império contra-atacava. O Império contra-ataca. Por incrível que pareça, grande parte da história do mundo foi moldada dentro das fronteiras do pequeno país de Israel. Essa terra tem um grande significado para judeus, cristãos e muçulmanos, e é chamada por muitos de Terra Santa. Foi aqui que Salomão construiu seu templo, Jesus Cristo nasceu, viveu e morreu, e Maomé subiu aos céus. O judaísmo, o cristianismo e o islamismo, as três grandes religiões monoteístas, têm Jerusalém como sua cidade santa. É a cidade mais sagrada do mundo e a mais importante na história da Bíblia. Ela tem um significado especial para os cristãos, porque foi lá que Jesus foi julgado, crucificado, sepultado e ressuscitou. Com tamanha importância, não é de surpreender que Jerusalém tenha desempenhado um papel importante no estabelecimento do Império falsificado. Vejam o que aconteceu. Constantino nasceu por volta de 272 d.C. em Naíso, atual cidade de Nis, no sul da Sérvia. Devido a uma série de coincidências incríveis e de conquistas surpreendentes, Constantino foi nomeado Augusto, governante do Império Ocidental em York, na Grã-Bretanha, após a morte de seu pai. Mas ele queria mais. Ele tinha ambições de governar todo o Império. Por conta disso, ele marchou para Roma. No caminho, ele viu uma cruz brilhante, sobreposta ao sol. E junto a ela, em grego, estavam as palavras: "Neste sinal, você vencerá." Então, Constantino, que era um adorador pagão do sol, converteu-se e abraçou o cristianismo. E seu exército, com seu novo símbolo, o Shiro, estampado em seus escudos, saiu vitorioso da famosa Batalha da Ponte Milvia. E agora, todo o império era dele. Constantino, filho ilegítimo de uma camponesa, virou o homem mais poderoso da Terra, o imperador de Roma. Para ele, o Deus cristão
foi o responsável por sua vitória e pela ascensão ao poder. Em troca, Constantino tirou o cristianismo das sombras e fez dele a principal religião do Império Romano. Mas há muita controvérsia sobre a relação entre Constantino e o cristianismo. Porque, veja, não há nenhuma evidência histórica de que Constantino tenha mesmo se convertido ao cristianismo. Ele nunca abandonou completamente suas raízes pagãs e continuou com muitas práticas pagãs, incluindo a veneração ao sol. Então, todas as evidências sugerem que ele era um oportunista que usou o cristianismo para obter ganhos políticos. Constantino sabia que teria que encontrar um jeito de manter o vasto império unido, um jeito de alcançar a harmonia. E foi aí que ele precisou do cristianismo. A estratégia dele era clara e simples. Constantino tentaria manter o império unido, juntando pagãos e cristãos em um grande sistema religioso. Ele criaria um império substituto diferente, um império falsificado. Constantino acreditava que se conseguisse fundir a igreja cristã com Roma, esta seria a receita para a estabilidade política a longo prazo. E então ele se envolveu ativamente nos assuntos e na administração da igreja. O resultado final foi a unificação da igreja com o Estado. Constantino organizou e participou dos grandes concílios da igreja e desempenhou um papel importante nas decisões de doutrina e ensino. Os primeiros cristãos sempre determinaram suas crenças com base no que a Bíblia ensinava. Mas uma mudança começou a acontecer. O Estado, que se baseava nas influências externas e não na Bíblia, começou a interferir e a determinar as crenças da igreja. A Bíblia não era mais a autoridade final em assuntos religiosos. O imperador tinha a palavra final e desempenhava um papel importante. Isso foi claramente visto no Concílio de Nicéia, em 325 d.C., um dos concílios eclesiásticos mais importantes da história. Ele estabeleceu uma definição unificada daquilo que os cristãos acreditavam. Constantino desempenhou um papel de liderança, enfatizando sua nova posição como verdadeiro líder da igreja. Além de presidir o Concílio de Nicéia, Constantino embarcou em um ambicioso programa de construção de igrejas que incluía a construção da primeira basílica dedicada a Pedro em Roma. E um ano depois do concílio, ele encarregou sua mãe, Helena, de viajar a Jerusalém para redescobrir os locais associados aos acontecimentos notáveis da vida de Jesus com a intenção de construir grandes igrejas nesses locais também. Ele também procurou relíquias, coisas pertencentes a Jesus ou a pessoas associadas a ele. A iniciativa de Constantino abriu caminho para a transformação de Jerusalém na cidade santa do cristianismo e mudou para sempre o destino de Jerusalém. Embora sua mãe, Helena, tenha chegado a Jerusalém cerca de 300 anos depois da época de Jesus, período durante o qual a cidade foi totalmente destruída em pelo menos duas ocasiões, ela afirmou ter localizado os lugares exatos associados a eventos importantes na vida de Jesus. Ela teria encontrado o local onde Jesus nasceu, o campo onde o pastor viu o anjo, o local onde ficava a carpintaria de José, o local onde Jesus foi batizado, o local perto da Galileia, onde aconteceu o milagre dos peixes e dos pães, o local onde Jesus estava quando proferiu o Sermão da Montanha. Ela viu o local onde Jesus transformou água em vinho, o local onde Judas traiu Jesus com um beijo, o verdadeiro caminho que Jesus percorreu para a crucificação, a Via Dolorosa. Ela descobriu onde ele foi crucificado, sepultado e ressuscitou, e onde ele subiu aos céus. Ela afirmou ter encontrado tudo. Mas não foi só isso. Ela achou mais. Ela supostamente encontrou os itens que foram usados por Jesus e associados à crucificação dele. Ela afirmou ter encontrado a verdadeira cruz, a placa da cruz, os pregos da crucificação, a coroa de espinhos, o túmulo de Jesus, a esponja, a lança
e as roupas funerárias, e outras relíquias, como os ossos e pertences dos apóstolos e de pessoas associadas a Jesus. Essas chamadas descobertas aqui em Jerusalém e na Terra Santa provocaram uma mudança radical no cristianismo e na igreja. Até então, ninguém havia se concentrado nos locais da terra natal de Jesus e onde ele possivelmente teria andado e trabalhado. Mas aí, tudo mudou. Algumas das maiores e mais sagradas igrejas do cristianismo foram construídas nesses locais, e isso criou uma trilha de peregrinação para quem desejava visitar todos os locais do Evangelho. Visitantes cristãos começaram a chegar em grande número. Jerusalém deixou de ser só mais um posto avançado dentro do território romano e virou uma parte fundamental e central do novo império. E as relíquias de objetos supostamente associados a Jesus ou a pessoas próximas a ele, incluindo ossos, dentes, cabelos e pertences dos apóstolos e santos, foram levados para Roma por Helena. E aí, eles começaram uma mania de veneração de objetos sagrados. O povo da Europa Ocidental ficou obcecado por relíquias. E em pouco tempo, parecia que todas as igrejas na Europa tinham ou queriam algum tipo de relíquia para atrair visitantes e aumentar a congregação. As relíquias eram expostas ou colocadas no altar ou colocadas em tumbas especiais. As pessoas acreditavam que as relíquias poderiam curar os doentes, extinguir incêndios, proteger aldeias e derrotar exércitos. Tudo isso alimentou a demanda por esses itens e um mercado muito lucrativo se desenvolveu em torno das relíquias. Assim, por razões religiosas, econômicas e até políticas, o número de relíquias cresceu gradualmente até existirem milhares delas. As relíquias viraram uma boa estratégia de lucro e tinha muita fraude envolvida. Por exemplo, diziam que era possível construir uma embarcação grande com todos os pedaços de madeira que diziam ser da cruz de Jesus. E diziam que mais de 1000 pregos foram usados em sua crucificação. Havia várias cabeças que eles diziam pertencer a João Batista. E havia pelo menos 28 túmulos dos apóstolos, quando Jesus só tinha 12 deles. Então é óbvio que muitas relíquias religiosas eram geralmente fraudes. Mas o verdadeiro problema era muito mais profundo que isso. Veja bem, os primeiros seguidores de Jesus e os primeiros cristãos baseavam todas as suas crenças nos ensinamentos puros de Jesus e em sua palavra, a Bíblia. A salvação e a santidade vinham através da crença e da fé, somente em Jesus. De repente, tudo havia mudado. Em vez de depositarem a fé em Jesus, as pessoas começaram a venerar relíquias. Essas relíquias viraram objetos de devoção. As pessoas acreditavam que, ao se aproximarem de objetos associados a alguma pessoa santa ou um santo, a santidade dessa pessoa era de alguma forma compartilhada com elas ou transferida para elas. Elas acreditavam que era assim que virariam santas, que assim conseguiriam a salvação. Relíquias, peregrinações e imagens tornaram-se centrais para o cristianismo. O acesso a Jesus e a salvação não se dava mais pela fé e pela crença, mas por meio de imagens e objetos de devoção. E assim, o conceito de relíquias, de coisas sagradas, enfraqueceu sutilmente a mensagem central do cristianismo, a mensagem de Jesus e da Bíblia. Infelizmente, a igreja acabou adotando as crenças e as práticas do paganismo. O cristianismo tornou-se popular. Tanto é verdade que os pagãos foram batizados na igreja. E esses pagãos se uniram à igreja. Mas eles também trouxeram junto muitas de suas imagens, objetos, crenças e práticas pagãs. A reverência às relíquias, a veneração dos santos, o uso de templos e velas, água benta, dias e épocas sagradas, tudo isso era de origem pagã. E muitas práticas foram aceitas pela igreja durante o século IV, na época de Constantino. Ele mudou radicalmente a igreja e suas crenças. Além de Cristo e dos escritores da Bíblia,
ninguém exerceu mais influência na Igreja Cristã do que Constantino. Ele foi um divisor de águas. Na verdade, a marca dele permanece até hoje e está profundamente enraizada na estrutura e funcionamento de grande parte do cristianismo. Ouça o que um historiador escreveu. O paganismo sobreviveu na forma de ritos e costumes antigos, tolerados ou aceitos, e transformados por uma igreja muitas vezes indulgente. O paganismo passou como sangue materno para a nova religião. A igreja, a fortaleza da verdade que Jesus e os apóstolos construíram, foi enfraquecida e alterada pela introdução e disseminação insidiosa de relíquias, objetos, crenças e práticas pagãs. O cristianismo foi corrompido. E ao aceitar o paganismo e comprometer-se com o Estado, o que nossos antepassados cristãos fizeram foi lançar o que poderíamos chamar de um substituto, um império falsificado. Parecia o cristianismo, tinha traços do cristianismo, mas tinha alguns problemas reais. Era um impostor, um império falsificado. Porém, o império, o verdadeiro império, contra-atacou. Não com espadas, lanças e escudos, mas com a palavra, o caminho, a verdade e a vida. E Deus não foi apanhado de surpresa ou despreparado. Deus lançou o contra-ataque final baseado em Jesus Cristo e em sua palavra. Sim, Deus tinha um plano, uma estratégia. Ele manteria a chama da verdade viva através de seguidores fiéis, testemunhas que não aceitavam os falsos ensinamentos e as práticas pagãs que tinham se infiltrado na igreja. Eles permaneceram fiéis aos ensinamentos puros de Jesus e à sua palavra, a Bíblia. Grupos como os Valdenses, que viviam no alto dos vales de Piemonte, no norte da Itália, bem próximo aos Olmos Espetaculares, conseguiram uma tradução da Bíblia e ficaram com a verdade bíblica em sua forma mais pura. Eles rejeitaram os impostores, o império falsificado e sua forma corrompida de cristianismo. Eles permaneceram fiéis à Bíblia e mantiveram vivos os ensinamentos puros de Jesus e dos apóstolos. Eles ensinaram aos jovens as grandes verdades da Bíblia e os treinaram para servir a Deus. Esses jovens desceram então para as aldeias e cidades da Itália e de outros lugares. Eles explicaram que Deus era um Deus de amor e misericórdia que aceitava as pessoas com base na sua fé, na sua crença nele. E eles espalharam essa mensagem poderosa da palavra de Deus. Porque Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito para que todo o que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. É assim que somos salvos, somente crendo em Jesus. Então o império, o verdadeiro império, contra-atacou. Através de seus seguidores que foram fiéis a Deus e à sua palavra, o império de Cristo, respondeu. Deus, em sua misericórdia, enviou mensageiros para reformar a igreja. Praticamente todos esses grandes reformadores vieram de dentro do sistema estabelecido. A maioria deles era de sacerdotes, e eles queriam muito que a igreja se reformasse e corrigisse os abusos e o paganismo que haviam surgido. Um dos primeiros e mais influentes desses homens foi John Wycliffe, muitas vezes chamado de Estrela da Manhã da Reforma. Ele foi um padre inglês e o principal filósofo do século XIV, que passou a maior parte de sua carreira como estudioso e professor na Universidade de Oxford. Ele começou a estudar a Bíblia a fundo enquanto se preparava para suas aulas e descobriu que a igreja estava ensinando doutrinas e práticas que ele não encontrava em nenhum lugar da Bíblia. Isso o perturbou muito. Wycliffe começou a pregar contra os falsos ensinamentos da igreja e também contra sua corrupção e abusos. Isso resultou em um choque de impérios. Isso colocou a igreja contra ele. Ele foi banido de seu posto em Oxford e enviado como pastor para a igreja em Lutterworth. Lá, ele assumiu a tarefa monumental de traduzir toda a Bíblia para o inglês
para que as pessoas comuns pudessem ter acesso à palavra de Deus. Mas o choque de impérios se alastrou. Wycliffe foi condenado pela igreja da época e morreu de derrame cerebral em 1384. Mas esse não foi o fim de sua mensagem e influência. Estudantes da Boêmia que estudaram com Wycliffe em Oxford levaram seus escritos e ensinamentos para Praga, onde influenciaram Jan Hus, um jovem sacerdote e professor da Universidade de Praga. Conforme Hus estudava a Bíblia, ele se convencia de que John Wycliffe estava certo e que a igreja realmente havia se afastado do ensino puro de Jesus e da Bíblia e precisava urgentemente de reforma. Jan Hus começou a falar corajosamente contra os falsos ensinamentos e a corrupção da igreja. Os ensinamentos de Hus desafiaram a grande igreja medieval e o império falsificado. Mas com essas crenças, ele só atraiu problemas. Em 1450, foi chamado à cidade de Constança, na fronteira entre a Suíça e a Alemanha, para defender seus ensinamentos. Lá, após zombaria e julgamento, ele foi condenado à morte e queimado na fogueira, e suas cinzas foram jogadas no rio Reno. Ele foi um reformador corajoso, mas ele não estava sozinho em seu desejo de ver a reforma da igreja e retornar aos ensinamentos puros de Jesus encontrados na Bíblia. As pessoas começaram a ecoar o apelo de Hus para que a igreja se reformasse e retornasse à Bíblia. Elas entenderam o choque de impérios que estava acontecendo. Elas perceberam o que estava em jogo. E para elas, os princípios da palavra de Deus não eram apenas algo pelo qual viver, mas algo pelo qual morrer. Infelizmente, a igreja rejeitou os apelos de reforma e as atacou ou as executou. Contudo, esses esforços não foram em vão, porque o trabalho, visão e sacrifício delas lançaram as bases para a próxima grande batalha à medida que o império contra-atacava. Outros reformadores começaram a questionar se algum dia seria possível reformar a igreja existente. E foi essa constatação que levou o monge agostiniano Martinho Lutero a fixar as suas 95 teses na porta da Catedral de Wittenberg e a lançar a Reforma, um acontecimento importante nesse choque de impérios. Tudo começou com o desejo desesperado de Lutero de encontrar paz de espírito e a certeza da salvação. Ele acreditava que o único jeito de fazer isso era virando santo, livrando-se do pecado e salvando sua alma através de suas boas ações. Quando o mosteiro agostiniano o escolheu para chefiar uma delegação a Roma em 1510, Lutero ficou radiante. Aquela era a chance dele de usar os recursos tradicionais oferecidos pela igreja para encontrar o perdão e a paz e tornar-se santo. Mas a viagem foi um desastre. Apesar de ter visto o máximo de relíquias sagradas que pôde, ele não se sentiu mais próximo de Deus e voltou ao mosteiro mais perturbado e desiludido do que nunca. Em desespero, ele começou a estudar a Bíblia como nunca havia feito. Para a surpresa dele, ao estudar a palavra de Deus, ele não encontrou nenhum ensinamento sobre venerar relíquias ou tornar-se santo, sobre como obter a aceitação de Deus ou sobre comprar perdão. Ao estudar o livro bíblico de Romanos, ele fez uma descoberta que traria paz para sempre ao seu coração atribulado. O justo viverá pela fé. Lutero finalmente compreendeu a verdade de que a salvação vem pela fé, pela crença em Jesus Cristo. Ele entendeu que relíquias, lugares e objetos sagrados não faziam nada pela sua salvação. O Deus cristão é um Deus de amor e misericórdia que aceita as pessoas tal como elas são, com base na sua fé nele. Lutero expôs vigorosamente a verdade bíblica de que a salvação era gratuita, não havia nada que pudesse ser feito para ganhá-la. A salvação era um presente. Lutero mal podia acreditar nessa boa notícia. Apesar dos erros que cometeu em sua vida, apesar de sua culpa, ele poderia ser creditado com santidade. Porque Jesus, que realmente é santo, sofreu o seu castigo na cruz. Então as pessoas
podiam ser perdoadas de graça, perdoadas pelo Senhor Jesus Cristo. Essa mensagem bíblica, o Evangelho, foi um grande golpe do Império de Deus e logo se espalhou por toda a Europa, pela América, pela Austrália e Nova Zelândia e por todo o mundo. Essas boas novas, o Evangelho, mudaram a vida das pessoas e trouxeram paz interior, felicidade e vida eterna a elas. Isso fez muita diferença e virou a principal diferença entre os dois impérios. Na verdade, ainda é o principal motivo de batalha entre os dois impérios. Pois é, a batalha não acabou. O choque de impérios continua. Existem dois impérios concorrentes no nosso mundo. O Império de Deus, baseado em Jesus e em sua palavra, e o falsificado, baseado na tradição. Ambos estão competindo por nossa lealdade. A escolha é sua. Quer aprender mais sobre como unir a família? Entender como ter mais alegria ou como o mundo vai acabar? Então, eu te apresento a Esperança, uma assistente bíblica virtual feita para te acompanhar nos estudos bíblicos. Fácil como apertar um botão. Agora você pode fazer mais de 10 estudos bíblicos totalmente de graça. E o melhor, tudo pelo WhatsApp, sem sair de casa. Basta enviar pelo WhatsApp a mensagem Estudo Bíblico para o número 12 98200-0062 ou entrar no site www.novotempo.com/estudo-bíblico e seguir as instruções. Fácil, não é? Então venha aprender de graça com a Esperança pelo WhatsApp. No fim de cada curso, você ainda ganha um certificado. E aí, vamos aprender juntos sobre a Bíblia? Levar esperança nunca foi tão fácil. Não percam o nosso próximo episódio. Até lá, que Deus o abençoe e o mantenha fiel a Ele. Vamos orar. Querido Pai Celestial, obrigado por Tua palavra, a Bíblia, nossa autoridade máxima na vida e uma arma poderosa no choque de impérios. E obrigado por Jesus, nosso Senhor e Salvador, que voltará em breve para estabelecer Seu reino eterno. Todos queremos ter morada em Teu reino. Ajuda-nos a sermos fiéis ao Senhor. Oramos em nome de Jesus. Amém.